No vídeo de hoje, eu vim apresentar a vocês o kiwi. O kiwi, para quem não conhece, é um macho de papagaio ecletus, tá? É um bebezão, ó. Ele tá com mais ou menos 2 meses e meio de vida, mas ainda tá comendo papinha. Para quem não conhece o papagaio ecletus é uma ave exótica, tá? É uma ave da família do Psittacídeo. O que é o Psittacídeo? É as aves de biquinho curvo, ó. Tá bom? E é exótico porque ele não é aqui do Brasil, ele vem de fora. O papagaio ecletus é uma ave, é uma das poucas aves que tem dimorfismo sexual, ainda quando filhote, tá? Esse aqui, no caso, é o macho, que é o verde. E a fêmea, ela é vermelha com azul. Eu vou deixar uma fotinho aí para vocês estarem vendo. Na idade que ele tá comendo papinha 2 vezes ao dia, 20 ml cada refeição. E a base de alimentação dele, quando adulto, é fruta, legumes, verdura, milho cozido, eles gostam bastante, tá? Uma raçãozinha extrusada, para quem quiser dar, aí dá a raçãozinha extrusada para papagaio. E um mix de semente, só que ele é uma ave que não pode comer muito mix de semente, tá? Então, quando adulto, a gente dá assim uma, no máximo 2 vezes na semana. Ele é um bebezão que dá para ser como pet, ó, como vocês podem ver, ele fica super mansinho, ele aceita carinho, tá? A idade dele, o tamanho dele, quando adulto, é de aproximadamente 55 centímetros. O peso é mais ou menos, varia um pouco, mas é mais ou menos em torno aí de 500 gramas, tá bom? Depende se você vai cuidar bem aí da sua ave. E a longevidade, que é o tempo de vida dele, pelo menos em cativeiro, é de 35 a 40 anos. E essa ave, ela entra na maturidade sexual com 3 anos de idade. Mas com 2 anos e meio, a fêmea, ela já bota. Um macho que demora um pouquinho aí. Então, a gente coloca mais ou menos 3 anos de idade a maturidade sexual dessas aves, certo? Um viveiro bom, para quem quer reproduzir o papagaio ecletus, lembrando que por ser uma ave exótica, você tem que ter uma autorização para estar reproduzindo, tá? Para ter como pet não precisa, basta você comprar a ave legalizada, que seria com um anelzinho, e alguns criadores vendem com anelzinho e nota, mas a maioria vende aí só com anelzinho. Para reproduzir essa ave, você tem que ter um viveiro aí de no mínimo 2 metros de comprimento por 1 de altura e 1 de largura, tá bom? Ó, gente, que dengo. Então, esse aqui é o kiwi. Eu já arrumei uma fêmea pra ele. Ela ainda não nasceu, ou se nasceu ainda não dá pra saber o sexo dela. Mas em breve vocês vão ver a namorada do kiwi aqui. Eu vou colocar ele na escadinha. O papagaio ecletus, ele é uma ave que tem bastante energia, tá, gente? Por ter a energia, a força, assim, a vontade de brincar que ele tem, é muito importante na gaiola, no viveiro, para quem for ter aí como pet solto na casa, um enriquecimento ambiental, tá? O que seria o enriquecimento ambiental? Essas aves de grande porte, elas têm a necessidade de destruir as coisas. É essa a palavra, destruir as coisas. Então, coloca bastante brinquedo na gaiola, de preferência esses brinquedos de madeira, porque ajuda ele a afiar o bico, tá? Que mais? Brinquedo, madeira. Madeira que eu falo, vocês podem usar o poleiro, porque ele vai destruir. Vocês podem usar o poleiro com galho de jabuticaba, galho de acerola também pode usar, galho de goiaba, tá? Não é qualquer galho, porque alguns galhos, eles são tóxicos para ave. Esses 3 que eu falei, pode usar tranquilamente que não tem problema. Ou esses brinquedos feitos de madeira. Compra os brinquedos próprios aí para papagaio, que são brinquedos maiores, né? Um pouco mais difícil deles destruir. Não que eles não vão destruir, eles vão. Mas é bom para a ave poder desestressar, certo? Afiar o biquinho aí também.
E lembrando, gente, que se você for manter uma ave dessa na gaiola, procure uma gaiola com espaço, tá? Uma gaiola grande. Tem vários viveiros aí na internet para papagaio. Eles abrem a porta, a ave sai de dentro da gaiola, sobe na gaiola, tem aqueles puleiros suspensos, tá? Então é aí uma ave bem diferente. Uma ave para quem tá procurando aves de grande porte e que não são do Brasil. O Ecletus é um dos papagaios muito legais, certo? Bom, o vídeo de hoje foi esse. Foi um vídeo bem rápido. Com relação à papinha que eu dou pra ele, é uma papinha alta energia, tá? Não pode fornecer qualquer papinha pra essa ave, porque ela não vai suprir todas as necessidades do animal. Então, compre uma papinha de boa qualidade, própria pra papagaio, Ecletus. E com relação a filhotes, né? Eu sei que vai ter criadores aqui que vão perguntar quando a gente tira do ninho, quantos ovos em média um casal bota. Então, assim, o casal de papagaio Ecletus, maturidade sexual com 3 anos de idade, tá? Eles colocam aí de 3 a 5 ovos por postura. No caso dessas aves de grande porte, a maioria dos criadores retira os ovos assim que a fêmea bota, ou 3 dias antes dos filhotinhos nascer. Período de incubação, mais ou menos 28 dias, tá? E essas aves nascem em incubadoras mesmo, em chocadeiras. No caso do kiwi, ele é um desses filhotes que não foi alimentado pelos pais. Ele nasceu na chocadeira, aí a pessoa colocou ele na estufa, né? O criador colocou ele na estufa. E tá aí esse bebezão lindo e saudável, tá? Fica saudável do mesmo jeito. Pouquíssimos criadores mantêm essas aves com os pais, para os pais estarem alimentando. O que mais? Período de incubação 28 dias. Ele fica um bom tempo na papinha, ele tá com 2 meses e meio, ele tá começando a beliscar um pouco da raçãozinha extrusada agora. Ele já come bastante mamão, bastante maçã, tá? O alimento que eu tô dando pra ele aqui hoje é o mix de semente de papagaio, que vem o girassol, vem amendoim, vem aquela semente de abóbora. O que mais que vem? Vem aveia e vem milho, se eu não me engano é isso. Tô dando uma ração pra ele, uma ração extrusada própria pra papagaio. E tô dando bastante fruta. Aqui eu dou mamão, dou goiaba, dou manga, que eles gostam muito de manga, dou banana e dou maçã. Geralmente é essa alimentação que eu dou. Eu ainda não coloquei a farinhada pra eles, mas eu vou colocar. Então eu vou passar ele lá pra gaiolinha dele, que é um espaço que ele tá pra desmame. Para vocês terem uma ideia também, um tamanho legal de uma gaiola, como é feito o desmame dessas aves, para vocês, caso vocês tiverem interesse em comprar, vocês têm aí uma ideia mais ou menos do espaço que vocês precisam ter. Vamos lá? Bom, esse aqui é o viveiro que eu tô usando para desmamar o kiwi. Quando ele já estiver comendo sozinho, ele vai ficar nessa parte aqui, ó, sem a divisória, né? Pra ele ter bastante espaço, tá? Mas por enquanto, pra ele desmamar, ele tá aqui. E eu desmamo, gente, toda ave assim, ó. Eu ponho os puleirinhos baixos, tá? Aqui eu tenho uma tigelinha de água. O kiwi. Aí aqui eu tenho um mix de semente, que é um mix que ele tá aprendendo a comer. Ó, tem aveia, o milho, amendoim, tem o girassol graúdo e tem uma outra sementinhas aí que eu não sei o nome. Aqui eu coloco pra ele fruta. Ó, ele já comeu bem as frutas dele, esse potinho aqui tava cheio. Tinha manga, banana, o mamão tá aqui ainda. E a maçã, ele já comeu tudo, né, gordo? E aqui no fundo, gente, tem a ração extrusada que eu tô dando pra ele. Inclusive, já tem até uns granulados quebrados, ó. Que ele pegou. Essa aqui é a ração extrusada do kiwi. Com relação à ração extrusada, gente, vocês podem aí usar a marca da preferência aí de vocês. Só procura comprar pra espécie adequada. Certo? Bom, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Daqui a pouco vai chegar a hora do papá do kiwi.
E para quem não conheceu, não conhecia essa espécie, é uma espécie muito legal. É uma ave que eu estava querendo adquirir há um tempo e hoje ele está aí, certo? O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Já se inscreve no nosso canal se você não for inscrito. Ativa o sininho para receber as próximas notificações. E segue a gente lá no Instagram. O Instagram é esse aqui embaixo. Tem muita coisa legal lá, muita novidade, muito sorteio. Muita foto bonita, dicas, comentários sobre aves, né? Às vezes eu falo lá das espécies. Ó, eu tô com um gritão aqui, ó. Aparecer na câmera? Hein, Zeus? É? O Zeus e a Pandora. Mas hoje não é dia de vocês, não. Bom, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece aí de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho para receber as próximas notificações. Curte bastante, gente. Compartilha bastante esse vídeo, tá? Porque chegou umas aves novas aqui. E o próximo vídeo eu vou mostrar para vocês a ave dos meus sonhos, que enfim, depois de um ano, eu consegui comprar. E até a próxima!